Olá, tudo bem? Eu sou o William Silva, hoje trazendo o tutorial da música Abraça-me, do cantor David Keelan, tá bom? Então assim, música em sol maior, tá? Não é difícil, é tranquilinha de tocar, ok? E também tem a cifra aí na descrição para você baixar, beleza? Vamos partir para a música então? Bom, a introdução é aqui, ó, é Lá menor, tá? Depois Ré. Aí vai vir Sol, Ré com Fá sustenido, Mi menor. Aí volta pro Lá menor, Ré. E aí aqui vai rolar o seguinte: um Sol, tá? Aí um Dó com Sol e o Sol, tá? Só isso aqui é a introdução. Vamos trabalhar, eu falei aqui os acordes, mas a gente vai trabalhar a melodia aqui, porque tem um solo de sax. E a gente vai fazer alguma coisa parecida no piano, ok? Então, ó, vai ser aqui, ó. Tá, ó. Si, Lá, Sol, cai no Lá menor. Tá, ó. Vai pro Ré. Então, ó, vamos de novo, ó. Bem devagar, ó. Dois, três, quatro. Vai pro Ré. Pega a melodia. Tá, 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 tá. Lá, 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 lá. Lá, Sol. Aí, ó. Si aqui na mão direita, tá vendo? Pro Sol, ó. Tá vendo aí? Tá, já já a gente vai ver melhor. Observa a primeira mão direita, tá, ó. Bem devagar, ó. Beleza. Ó. Tá vendo? Tarará. Aí faz de novo, né? Só que ao invés de cair, vai subir, ó. Pô, Dó. Pegar bem devagar agora, mais uma vez, ó. Beleza? Aí é bom você estudar chord melody para dominar isso aqui melhor, né? Tá vendo? Então quem estudou chord melody vai manjar melhor disso aqui. O que você vai fazer? Vai diminuir o vídeo, tá? Vai fazer as anotações. É bom, pessoal, fazer anotação, escrever, só assim que você aprende, tá bom? Então você vai fazer as anotações. Se você quiser entender o que é chord melody, link tá aí na descrição, tá, do curso de teclado online. Lá eu vou trabalhar essas questões, tá? Aqui é mais para passar essa introdução, que nem tem na música, na verdade, que é o sax que faz, né? Vamos para a parte cantada, tá? Então fez, né? Tararara, parara, tá? Sol com Dó com Sol, Sol. Aí vai entrar aqui, ó. Quero ser como criança, Lá menor, tá? Ré, te amar, pelo que és, Sol, Ré com Fá sustenido, Mi menor. Voltar à inocência, Lá menor. Agora vem o Ré. E acreditar em ti. Sol. Segura o Sol, tá? Vamos ver de novo essa parte. Então agora, ao invés de falar os acordes, eu vou só segurar e falar a letra, ó. É, terminou aqui, né? Sol, Dó com Sol. Sol, aí vem. Quero ser como criança. Beleza? Te amar
pelo que és. Voltar à inocência. Beleza? Ré. E acreditar em ti. Até aqui. Aí agora vai vir a outra parte. Mas às vezes sou levado. Vai ser lá menor. Mas às vezes sou levado. Vai pro ré. Pela vontade de crescer. Sol, ré com fá sustenido, mi menor. Tornar-me independente. Eu não sei cantar essa parte, não. E deixo de simplesmente crer. Aí eu vou voltar essa parte, tá? Tá, vamos lá. Então, ó, vai ser. Mas às vezes sou levado, lá menor. Ré. Pela vontade de crescer. Sol. Sol com ré sustenido. Mi menor. Tornar-me independente, lá menor. Agora vem um ré e deixo de simplesmente. Aí vai vir, ó. Crer, né? Dó. Sol com si, lá menor. E ré maior. Tá? Daqui vai pra outra parte lá, não posso viver, né? Não posso viver. Essa música é bem fácil, meu. Dó. Longe do teu. Sol com si. Amor. Lá menor. Senhor. Ré. Repete a mesma sequência. Não posso viver. Longe do teu. Afago. Senhor. Não posso viver, repete, dó, longe do teu abraço, vai pro ré, Senhor, aí vai segurar um tempo aqui, vai pro lá menor, abraça-me, ré, abraça-me, sol, ré com fá sustenido, mi menor, abraça-me, lá menor, ré, com teus braços de amor. Aí vai ser sol, sol, dó com sol e sol, tá? Tem umas considerações aqui. Primeiro, pela bilionésima, quinquilionésima vez, eu não vou cantar nos vídeos porque dá problema de direito autoral, dá um monte de coisa. Essa semana eu lancei um vídeo tocando em cima da música, tá? Tive que abaixar a voz lá pra não dar problema. Toquei em cima. Então dá uma olhada aí nos meus vídeos aí que vocês vão ver aí eu tocando lá, fazendo umas escalas e tal. Outra coisa. Existem várias versões dessa música, tá? Então antes de colocar um comentário infeliz, tá errado, não sei o quê. Entenda que eu encontrei pelo menos umas 4 versões dessa música. Eu peguei a original, tá? Que é ele com a Heloísa Rosa, eu acho, né? Peguei essa, tá? Porque é a mais conhecida. E tô fazendo o tutorial dela. Vai ter tutorial que vai fazer aqui, ó. Vai ter música, né? Versão que vai fazer aqui. Eu não posso viver longe do teu amor. Vai fazer, ó, sol com si aqui, ó. Lá menor com sol. Senhor. Cai no ré com fá sustenido, tá? Tem versão que vai fazer assim, ó. Não posso viver. Vou repetir, ó. Não posso viver longe do teu amor. Senhor, tá vendo? Vai ter versão que é tocada assim, tá? Então eu tô falando pra depois não ir com mimimi, que é chato, né? E aí, deixa eu ver o que mais. Abraça-me. Na própria parte Quero Ser Como Criança, tem umas versões que ele cai no ré com fá sustenido, tá? Faz Quero Ser Como Criança. Tá vendo? Te amar pelo que és. A inocência. Aí vai, ao invés de ir pro ré, vai com ré com fá sustenido. Pela vontade de crescer. Tá? Então, assim, entendam isso. Tem versões que vocês vão ouvir que ele vai pro ré com fá sustenido, tá? Ao invés de ir pro ré. Bom, essas são as considerações. Bom, vamos lá. Dedilhados possíveis, tá? Dá pra você tocar com um dedilhado mais simples possível, tá? Quero ser como criança. Parará, 2, 3, 4,
vou fazer essa parte dedilhada, ó. Parará, parará, 3, 4, papará, 2, 3, 4, 2, tá vendo? Tarará, papará. Suave, isso aqui é fácil de tocar, gente. Tá bom? Vamos lá. Voltando para a sequência da música, tá? Depois que ele terminar, abraça-me. Aí vai vir lá menor, abraça-me. Ré. Com teus braços. Agora, deixa eu ver aqui o que é. Com teus braços de amor. Aí vai voltar, né? Tá, ó. Aí daqui volta para começar a música, né? Quero ser como criança, tal, vai tudo igual aqui. O que que vai mudar na música na segunda vez, tá? Vai mudar porque eu não posso viver, vai repetir mais vezes, tá? E o abraça-me também vai repetir mais vezes. E nessa repetição vai entrar uma coisa a mais aqui que nós já tem na música, tá bom? Então assim, eu vou passar para vocês agora. E antes de passar, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal, ok? Por que que é importante? Para você saber dos vídeos que eu posto aqui. Às vezes vocês comentam aí, faz tal tutorial, eu já fiz, entendeu? Mas muitas vezes vocês não sabem porque não são inscritos, não ativam o sininho, entendeu? Então muitas vezes vocês estão procurando por aí e tá aqui o tutorial. Então assim, ajuda aí, tá? Pra gente mandar bala aí. Vamos ver essa última parte aqui, tá bom? Ó, então... A última parte lá, que é a segunda parte que prolonga a música, né? Não posso viver longe do teu amor. Aí aqui vai normal, né? Senhor, não posso viver longe do teu amor. Vai voltar. Não posso viver longe do teu abraço, Senhor. Aí aqui volta pro não posso viver. Não posso viver longe do teu amor, tá vendo? Senhor, volta, não posso viver longe do teu afago, Senhor. Aí vem o último, é abraço, né? Não posso viver longe do teu abraço, Senhor, tá? E aí assim, pra vocês enfeitar melhor, ainda vou falar das escalas aqui que eu usei, porque alguém comentou que ia ser brabo se eu fizesse a escala. Eu vou fazer, vocês vão ver que é uma bobeira, tá? Aí vai vir agora que é a parte que vai mudar, que vai ficar abraça-me, lá menor, ré, abraça-me, aqui ó, sol, é que faz sustenido, mi menor, abraça-me, lá menor, ré, com teus braços de amor, é isso que muda, vai fazer o sol, ré que faz sustenido, mi menor, aí fica girando esse loop, abraça-me. Suave, tá? Sobre escala, vamos lá, né? Que alguém quer ouvir um comentário lá, bravo e tal, né? Então vamos falar da escala, né? Que vocês acham que é bravo? Não é bravo, é coisa simples, gente. Tudo é a forma que se estuda, tá? Inclusive, se você quiser se aprofundar nessa questão, você tem que entrar no curso de teclado online, que lá que vai ter uns dedilhados, vai ter uns links, umas paradas, pra vocês... pra enfeitar a parada. Isso aqui é tudo matéria do curso. E o que que você fez, William? Eu vou dar uma letra para vocês aqui. Ó, a música tá em sol maior, tá? Então, a lógica é eu fazer usando a escala de sol, simplesmente, ó. Parararã, tá? Lá menor. Ré. Parararã. Vou colocar a escala. Parararã. Parararã. Na caída, eu vou fazer o quê? O que eu tô fazendo? Eu tô fazendo a escala de sol, ó.
A sacada é que eu não tô começando pela nota sol, eu começo por uma nota anterior, ó. Tá vendo, ó? Abraça-me. Viram que eu caí no sol, mas não comecei pelo sol. Comecei pela sétima maior dele, ó. E aí, como eu já falei em outras lives e em outros vídeos, sempre que eu vou finalizar uma escala, eu tenho que cair numa nota do acorde. Então, se meu acorde é Mi menor, eu vou cair ou no Mi, ou no Sol, ou no Si, tá? Então, vamos lá, ó. Abraça-me. Tá vendo? Então, eu caí na terça. Eu não preciso seguir um padrão, tá? Eu posso mudar todas as vezes que eu tocar. Abraça-me. Cadê, ó? Abraça-me. Abraça-me. Eu vou mudando os padrões. Só que eu tô sempre usando a escala maior. E eu até conversava com um aluno essa semana sobre isso. Tem outras escalas? Tem, mas... as outras escalas, para esse tipo de música, vai soar como se você quisesse aparecer, entendeu? Imagina só jogar uma penta blues aqui, ó. Abraça-me. Olha só. Abraça-me. Então, assim, fica uma parada muito bagunçada, entendeu? Então, assim... é, tem uns momentos para esse estilo aqui de adoração, de louvor, que o negócio é você usar a escala maior, tá? E vai mais uma dica aqui, e essas dicas eu dou mais para alunos do curso, por isso é importante você se inscrever no curso, é não usar a escala em colcheias, tá? Em semicolcheias e tudo mais, né? Um, e, dois, e, três, e... não. Para ter esse efeito, a escala tem que ser tocada em tercina. Como que é tercina? 1, 2, 3, 1, 2. Então, para cada batida, não é 1, e 2, e 3, e 4. Para cada batida, três notas. Tá, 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 tá. Então, ó, tá, ó. 1, e 2, e 3, e 4. Entendeu? Então, eu vou tocar aqui, ó. Tá vendo? Vou bater na minha perna aqui, ó. Vê se você consegue ouvir, ó. Viram? Então, quando você treina aí, se segura o pedal sustai, ó. Dá esse efeito, entendeu? Então, aí que tá a sacada pra esse tipo de escala no meio das músicas, tá? Usa a escala da tonalidade. A única diferença é que eu toco ela em tercina, ok? E termino... na nota do acorde que eu for cair, no caso, né? Se eu for cair em Mi menor, eu tenho que terminar a escala numa nota de Mi menor. Se eu for cair em Dó, eu tenho que cair terminar a escala numa nota de Dó, tá bom? Então, esse é o tipo de conteúdo que te espera lá no curso de teclado online, tá? E se você também, né, não tiver grana agora, tá, William, eu tô apertado, não consigo, tem o teclado expresso aí por R$29, tá? Meu, barato demais, mais barato que uma pizza, dependendo da região do Brasil, né? Tá o link aí na descrição, tá? Não esquece também, tá? Que a cifra tá na descrição e tem o link do aplicativo que eu uso para fazer os playbacks aí, que é o Cover, tá? Com 20% de desconto na assinatura mensal, se você entrar pelo meu link aí na descrição, tá bom? Um abraço para vocês, fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau! Mais